Relasiona kasu tentativa me siru nebe acontece ya capital dili ya terça kalang lorong runul sin tolu full marsu nebe resulta manana in tolu kanek tamba hetan hana horama ambon ya are man lewana no ida hetan ta ya kumoro husi ema desconhecido. Comandante penitele municipio dili li husi segundo comandante superintendente Euclides Belo apela ba joven sira a doutor Hakmatek ya uma label hal movimento ya tempo kalang hodi prevene acto crime. A partir agora para hoje, horas não vimos que aí termina, vai ter fim de semana. Cada 10 horas para letem, uma. 10 horas para letem, mas temos que ir ao Luron, latama uma, consideramos a compra uma cerca sanitária, confinamento residencial se a compra. Portanto, iremos ver a polícia pela forte medida. Para ver garante na fatia. Também me medidas se a minha polícia foi ter, não lhe garante. Para depois garante a estabilidade. E também me parte pendente do hall e coordenação o comandante Mundial de Sirne, feito para ver reforçar mal o garante na fatia de segurança para a capital dele. Portanto, o comando pendente de lhe apela para a liderança de Sirne, no grupo Art Mercedes. Para label destabilizar a situação. Se é uma vítima, ameaça a queixa para ser uma suspeita e processo será. E label alta em crime silo. Ameaça mal o lei bando. Ameaça mal o lei bando. Alô ataca mal o lei mas bando. Então, não é uma comando para a indemnizabilidade. Espero que o anúncio não é uma força aí, né? Não é uma contribuição para o outro, para garante, para ter estabilidade da área. Para o todo e assor o peste COVID-19. Tur lei número 5 barra rin rua sanura singhitu conaba armas branca bando ema carsa sangroat hodi hakanek no habarak ema seluk nini vida. Na Plan Sever, Zvelda Costa, Yemen.